agora é a vez da Open. Em gate lotado, a placa sobe a 15 segundos pra eles. Virou a placa, a mão do William X. É mão direita colada, fogo no pistão, largou. O Novichotti vai pra Parnamirim, o vivo agora é o primeiro, Osonil no segundo. Osonil enrola o cabo ali, é o top 2. No vivo traz a bike ali da Mossoró, do garoto Chicão. É o líder da prova, o garoto novinho voador vem administrando Osonil no segundo, terceiro, quem é? Me dê um minuto, família. Escuta já. O top 3, quem é? Parecido com o André Leite. É parecido ali com o André Leite, quem é? Na 9-3, deixa eu ver, é o André. André Leite é o segundo colocado agora, passando ali. Enquanto o novinho voador acelerar, Frank é o 4. Frank é o 4 e Luan passando ali. Tremendo as estruturas da Cooper Edison. O bandeira Gil rápido, tá tudo ok, falta meu piloto. Novinho voador que largou na ponta, o André Leite vem tirando ali a vantagem pra cima dele. Terceiro agora o Osonil do quarto, é Frank Motopeças, é Frank Moto. Aí novinho voador tá aí ele, é equipe 101 para o Maririm. Osonil daqui é Cuca Motos, é Robin Motos, é terceiro. 4, Frank, o quinto, é o Israel, o sexto da 121. Quem é feijão? É o Marcos Troy. Olha aí, Marcos Troy. Ele tem metais aí me lubrificando. Passando aqui o Degberto. A Degberto acelera, garoto. Silvano também com o Paulo Haritec. É as emoções. Aí o meu vereador na número 3 acelerando ali. A máquina do Mozart. Enquanto o novinho agora é o líder da prova. Na 740 ele na bike Chicão. André Leite é o segundo, terceiro, é o Osonil do 4, é Franco. Fechando o quinto, é Marcos Troy. Marcos Troy é Tanfim. Israel é sexto, sétimo colocado. Aí o Marcel, o Carlos Marcel, é o nome de candidato, fecha o top 10. É os 10 primeiros colocados da categoria Nacional Open. Eita, Rogério, cadê Rogério? Olha aí, Rogério, como é gostoso largar 15 motos. Elas passam aqui, hein? Com um barulho ensurdecedor. E Marcos Croix aqui. Não, é o Saúl, é o tio Saúl. É o Marcosão, o Marcos é quem passa na 121. Olha aí, cadê? O Saúl Batista acelerando aqui a máquina do Iago. É o garoto Saúl que vem aí fazendo o trabalho, o dever de casa. Olha o Degberto sustentando aqui o meu vereador Capacete. Também trazendo ali o Silvano junto com ele, o Paulo Haritec. E o jogador abre mais uma volta com o André Leite. Em segundo, terceiro é o Sol Batista. É um ídolo aí, é restaurante. Sol que traz aí a movelaria Nossa Senhora Aparecida. Passando aqui também o Edinho. Restaurante do meu amigo Daldete. Alô Daldete, um abraço. É a categoria especial Open. Aí o Carlos Marcel na 115. Carlos Marcel aqui trazendo Ebenezer Motopeças e Oficina Semi-Moto. Passa no vinho voador na liderança. André Leite aqui pegando retardatário. É o segundo, acelera Saúl. Saúl é o top 3. O quarto, não, Saúl não. Saúl caiu, Osonil que é o terceiro. Quarto é Franco. Tá indo. O Saúl teve problema da primeira parte, é iniciar. Saúl aqui teve problemas na primeira parte. Vou decidir aqui novamente para vocês. O Ilho novinho voador é o líder. Passando o André Leite em segundo. O terceiro é o atleta Osonil, está aqui ele. Acelera o Osonil da Robinho Moto, acelera, garoto. Quarto é Franco e Motocross e o quinto é Marcos Croix. O quinto é Marcos Croix. Marcos Croix é o top 5. Passando aqui o Israel. Saúde vinha bem, né? Perdeu a linha dianteira, vai agora recuperar. Aí novinho voador. Aí novinho voador acelerando a máquina do Chicão. Ela que tem os moçolocados, tem isso aí, Chicão. É a bike lá de Jaçanã. Aí está o Batista, que é muito bom piloto. Degberto com o Edinho. Passando aqui no Haritec. Franco e Marcos Croix. O Marcos Croix que até o momento é o quinto colocado.
Depois aí é a categoria Mirim. A Mirim prepara, vem pra cá. Aí Novinho Voador abrindo mais uma volta. Novinho aí livre, leve e solto na liderança da categoria. Trazendo aqui o André Motos. É o André Leite aqui na 115, é o Carlos Marcel. Aí é o Sal Batista, Movenaria Nossa Senhora Aparecida. O terceiro tá aqui ele. É Cuca Motos. É Robinho Motos e prepara. É o Osanildo. Quarto franco, quinto é Marcos Croix. Marcos Croix vem retornando ao Velocross, retornando e acelerando bem. Enquanto isso a gente vem aqui com o Novinho Voador abrindo mais uma volta. Passa Novinho, o irmão tenta a recuperação, tá na bike ali número 2. André Leite. Aí o Carlos Marcel com o Sal Batista. Ambos vem fazendo prova de recuperação. Sal que teve problemas na largada. O Danilo segura a dianteira ali. E é o terceiro, quarto, franco, quinto, Marcos Croix. Alvin é um dos favoritos para a categoria Open. Teve problema na primeira passagem. Porém, Novinho Voador não tem nada a ver. Acelera ali, vem abrindo mais uma volta, vem para ser campeão e confirmar aí mais um campeonato para a carreira do atleta da categoria Open Nacional. Ele que traz é a equipe 101. É isso aí, Giovanni. Vem para ser campeão. Vem para se confirmar no campeonato e na corrida. Se eu não me engano, Novinho Voador vem exatamente para fazer 100% de aproveitamento. 100% de aproveitamento. Ele vem para abrir mais uma volta. É o primeiro colocado, passando aqui o irmão acelera, irmão. André Leite, juntamente com meu amigo Edinho. Ele que traz aí. Alô, meu amigo Daldete. Cadê o Daldete? Aí o Edinho aí acelerando sua máquina número 3. Carlos Marcel, Osanildo Franco e o Marcos Croix. Volta mais uma vez a passagem. Novinho Voador primeiro. O segundo é o 33, André Leite. Aí o André segundo colocado. Cadê o Osanildo? Osanildo vem ali na terceira colocação. Quarto, Franco e quinto, Marcos Croix. Aí o terceiro é o Osanildo. Quarto, Franco e quinto, Marcos Croix. A categoria vem para se definir na placa de penúltima volta. Aí o Novinho Voador vem para abrir a última volta, é só trazer para casa e conquistar mais um campeonato. Aí o Paulo Raditec, acelera Paulo, acelera Degberto. André Leite, segundo irmão, passa aqui recuperando. O Novinho Voador vem para fazer mais um campeonato, vem para fazer aí mais, colocar mais um título, Osanildo. Estanca a moto, volta Osanildo, volta garoto. Enquanto isso, já vem para receber ali os aplausos. Osanildo dá tempo certinho. Parabéns, parabéns, Novinho Voador, parabéns, garoto. É o grande campeão da temporada e da corrida, parabéns. Travou, Osanildo? Vai lá, Osanildo, dá tempo. Aí o atleta Novinho Voador confirma a primeira colocação. André Leite é o vice-campeão da categoria. André Leite é o vice e o terceiro é Marcos Croix. Nem sei, Jerry. Na 121. Marcos Croix é terceiro. O Marcos Croix conseguindo fechar a terceira colocação. Marcos Croix é terceiro e o quarto é Franco e Motopeças. Parabéns, Franco. Quem é o quinto? É Israel? É isso, Jerry? Diga o número do quinto aí. Israel. 6 para Osanildo. É só questão de decorar. Parabéns aí, André Leite, parabéns, Raditec.